tardes, Alberto. ¿Cómo puedes? Nossa, velho. Ah! Você quer, querida? Senhorita Pablo Vittar. Oh, meu Deus, eu sou senhorita onde, gente? Você que quer em vista? Puta que pariu. Olha o tamanho da minha sala. Isso aqui é coisa de Preta Gil, viu? Que eu não tenho dinheiro pra pagar isso aqui, não. Gente, tem E dois preta, olha. chuveiros. Agora eu vou mostrar pra vocês o quarto. Preta, tu vai vir dormir aqui comigo, né? Deixa, eu tô passada com a vista desse quarto. É igual lá de casa. Só que dói. Ela tá muito impressionada com a vista. Meu pai nunca viu. Nunca tá comendo uma maçã verde, que ele também nunca comeu uma maçã dessa. É novidade. É novidade. Passando aqui uma makezinha na pereba que deu na minha boca. Mas, gente, já já vai ter, ó, corre lá na página da minha amiga Preta Gil, que vai ter uma livezinha com a gente. Vai ser incrível. Tamo aqui já, ó, nos esquenta. Já já na página da minha amiga Preta, a gente tá aqui comemorando o single de decote que saiu e é sucesso, graças a E os meus 22 vocês. anos que eu tô fazendo hoje. 22, amiga. Só que 16, não, gata. né, amor? 16 again, 43. baby!